Você conhece Jesus? Você conhece Jesus? Sim, ele mesmo, que apanhou, foi humilhado, massacrado e morreu por todos nós em uma cruz. Será que você teria a capacidade de suportar o que ele suportou? Sem agredir, sem brigar? Não, né? E como você quer falar de Deus? Como você pode falar de Deus? Hã? Como você quer ser como Jesus Cristo? Não existe ser humano que chegue aos pés de Jesus Cristo. É, todo valente acaba zoado, caído, jogado fora dos caminhos de Deus. Dos caminhos de Deus. Todo valente acaba zoado, caído, jogado fora, fora, fora dos caminhos de Deus. Metido a macho valente, disfarçado de crente. É, não tem discernimento, eu só lamento, e não tem revestimento, eu só lamento. Todo valente acaba zoado, caído, jogado. É, fora dos caminhos de Deus. Fora dos caminhos de Deus. Sem preparação, sem unção. É, no primeiro sinal de agressão, ele parte pra cima, não tem capacidade pra orar, repreender, derrotar tudo aquilo que possa aproximar. É, um dia a máscara cai. Um dia a máscara cai. Todo valente acaba zoado, caído, jogado. É, fora dos caminhos de Deus. Fora dos caminhos de Deus. Todo valente acaba zoado, caído, jogado. Fora dos caminhos de Deus. Fora dos caminhos de Deus. Quem se aproxima, ele vai pra cima. Não tem o entendimento como Jesus teve. Não tem a presença do Senhor Jesus Cristo. Enfim, não tem Deus. Disfarçado, tentando a sorte. Disfarçado, tentando a sorte. Te ameaça de morte, diz: você não sabe quem sou eu. Você não me conhece. Como pode colocar um terno, levantar as mãos pra cima, pegar a Bíblia e falar algo assim? É, infelizmente, é algo ruim, muito ruim. Te ameaça de morte e diz aí: eu vou te matar. Se liga, te colocar no teu lugar. Como pode? Como pode? Todo valente acaba zoado, caído, jogado. Fora dos caminhos de Deus. Fora dos caminhos de Deus. Todo valente covarde acaba zoado, caído. Fora dos caminhos de Deus. Fora dos caminhos de Deus. Ele mente, distorce tudo que é ousado. É bocudo. É. A voz muda, olhar obscuro, sim. Se marcar, processa até Deus. No fundo ele quer ser um dos meus. Ele disse que veio do mundo. Pra saber quem é ele é fácil. Procura o nome completo dele lá no Google e você vai ver. Você vai poder entender que todo safado valente acaba zoado, caído, jogado fora dos caminhos de Deus. O tempo tá passando, engana um aqui, enrola outro ali. Se marcar, processa até Deus. Otário sem moral, até com fariseus. Valentão, metido a bom, fora dos caminhos de Deus. Vai nessa, um dia tu encontra o teu. Todo valente acaba zoado, caído, jogado. Fora dos caminhos de Deus. Fora dos caminhos de Deus. Todo valente acaba zoado, caído, jogado. Fora dos caminhos de Deus. Fora dos caminhos de Deus. Senhor, dê preparação, revestimento, dê unção e poder para pessoas somente que crê em Ti, que está nos caminhos de Ti, Senhor. Existem muitos hoje que colocam um terno, pega a tua Bíblia, o livro sagrado, e quer falar diferente, quer falar alto. Não é assim, Senhor. Estão enganando pessoas indefesas, pessoas adoecidas, pessoas enfermas. As pessoas precisam de palavras retas, precisa de ouvir Deus. Caia por terra.
precisa de ouvir a tua palavra, Jesus.